Só que o. Essa, o fósforo tem fósforo? João, tem que acender com essa daqui. Pra quê? Pra não queimar o dedo. Que nada, isso aqui é grandona. O que você não usa pra alcarear? É o mesmo jeito. É a mesma coisa. Que nada. Então deixa eu acender. Não dá pra acender. Opa.